Vai, apressado. Filho do caralho! Mano, vamos ali, mano, vamos ali. Oh, oh! Você viu a cagada que você fez ali? Você não sabe esperar, não, nessa. Pelo amor de Deus, mano. A gente já tá dando uma estalada, mano. Deu uma... Eita! Que isso, mano? Eita! Que isso, mano? Ui! Perdeu. Perdeu. Deu mole? Ele quase tropeçou na minha, atravessou na frente dele. Ele tava vazado. Nossa. Vou jogar a moto que eu tinha aqui, ó. Pegou nela, não? É que freou pra não pegar nela. Mas quero, Jesus, sua presença. Tome enquadro. Que eu tenha dinheiro e perca. Boa tarde, morreu. Achou permissão, vou dar uma olhadinha. Fica à vontade, fera. Por favor. Fica à vontade. Muito obrigado. Vou pedir o seu desembarque, por gentileza. Sargento, eu não vou ser presente. Vou fazer uma verificação rápida, tá? Boa tarde. A câmera tá gravando, tem algum problema? Não, nenhum. Pouco, mano, que susto, velho. Oh, mano, chora, mano. Quebrou não. Não, quebrou não. A senhora, aquele carro me fecharam, eu quase que eu ia caindo aqui. Ah, não, eu vi, mas a senhora tava muito pra cá. Desculpa, viu? Bom? Você tá nervoso, pô? Você tá nervoso, você? Tá nervoso, você? Sabe a falar, pô.
Fala direito, pô. Tá achando que é quem? Tá achando que é quem você? Tá achando que é quem? Tu tá achando que é quem? Se adianta? Fala aí. Pô, sabe falar com as pessoas, pô? Tem que olhar, eu tô trabalhando. Sabe falar com as pessoas? Pô, eu olhei pro lado, você veio voado, cara. Mas sabe falar? Amigão, eu tô falando. Sabe falar? Sabe falar? Saiba falar com as pessoas, pô. Você tá errado. Ó. Oh. Tá. Pega alguém estressado aí? Ó. Tá, oh. Placa tampada e eu que tô errado. Là. Ei, mancho. Caraca, mano, o bicho quase batia, só não bateu mesmo porque ele foi pra pista ali do BRT. Que isso, cara? O senhor não é mais. Calma aí, deixa eu passar aí, papudinho. Deixa eu passar aí, meu bom. Deixa eu passar aí, meu bom. Pressa, meu jogador. Para aí, ô malucão, para de bater nele, cara. Tá ficando maluco? Problema, filho. Tu nem conhece o cara, mano. Cuidado, senhor. Sai jogando assim não, senão o senhor me derruba. Ué, o senhor saiu jogando ali, não viu? Eu tenho que frear. Tá até sem retrovisor do outro lado. Não é obrigatório, obrigatório é esse aqui. Beleza, filhão. Beleza, mas não se sai jogando sem seta. Não, cara. Tá bom, eu tive que reduzir. Tá bom. Tá bom, beleza. Boa noite pro senhor. Passando. Nossa! Caralho, como é que o maluco parou ali, gente? Aí, rapaziada. Caraca, mano. O cara conseguiu ir inacreditável, mano. Derrubou, quase derrubou o poste. Esse tava voado, hein. Pô, doido. Tá doido acidente atrás. Mais outro acidente na linha de trem. Olha o carro, mano. Caralho, arregaçou o golzinho, mano. Ih, tá vindo trem no bagulho, hein? Nossa, trem. Não adianta não, filho. Buzinar não. Nossa, mano. Já era. Nossa, mano. Ainda bem que passou longe, hein? Caraca, que zoeira que tem lá no carro de mim.